rolando para a grande final da quarta Copa de Futsal. Atenção! Finalização, abrindo o placar, agora o placar diz, Borges de Rio Pomba 1, Associação Atlética São Paulo de Murié 0. Instantes iniciais da grande final da quarta Copa Brasil de Futsal Feminino, categoria sub-14, direto do ginásio poliesportivo de Leopoldina. O jogo, galera, começa quente. O jogo começa em altíssima velocidade. Atenção, limpou. Bola em jogo na direita, chutou, defendeu em dois tempos, saiu tocando lá na esquerda, deu uma cavadinha, quem é que fica com essa bola, é da recuperação. Lateral cobrado, tocou essa bola aqui, lado direito, vai colocar no chão, chutou, dá rebatida, recupera a equipe da Associação Atlética, vai pegar daí, raspando a trave direita, houve o toque ali da goleira, já cobrado, vai tentar limpar, chega a retaguarda pegando essa bola, é Nicole com ela, limpou, passou a primeira, cobrou curtinho, com cobertura. Bola em jogo. Olhou para quem passa essa bola, chutou direto. Agarra em dois tempos. Novamente vai a equipe de Muré tentando mais uma jogada. Corta lá, vai sobrar para ela. Novamente o corpo a corpo ali. Essa bola acaba saindo. Lindas imagens aqui do Carrara da XTV. Atenção, vai pegar. Bate, rebate, vai sobrar novamente agora, pode errar o ataque, vai girar, girou, vai chutar, gira em cima da linha. Já cobrado, chutou. Associação Atlética, foi ela de novo, a craque da camisa 10, depois de uma cobrança de escanteio, ela pegou essa bola livre, chutou e defensado para a goleirona da equipe de Rio Pomba, empatando o placar, agora o placar diz, Associação Atlética São Paulo 1, Portes de Rio Pomba 1. Atenção, chutou de novo. Corta lá a zaga. Não deixa essa bola sair. Agora sim, tentou aprofundar muito forte. Olhou pra quem passar. Atenção, girou. Bora! Associação Atlética querendo seu segundo gol. Saiu curtinho. Agora sim, deu aquela cavadinha. Foi forte demais. Bola aprofundada aqui. Não dá domínio, sai para lateral. Chega a marcação. Olha para quem passar. Recua. Toca. Agora sim, tentou fazer a ligação, vai sobrar novamente. Chutou bem mascada, a bola dominou. Tentou passar. A
atenção, recupera essa bola, passou por um, passou por dois, caminhou com ela, agora sim, olho no lance! Tá lá novamente a goleira em cima. Mas o jogo não para, galera. Tá difícil até pra tirar o zoom aqui. Essa bola vai novamente pro ataque. Toca por baixo. Tocou. Atenção, vai tentar o giro. Recuperou, recebeu de volta. Vai pegar não, tocou. Essa bola foi curta demais. Agora sim conseguiu dar o drible. Vai limpar, chega a marcação. Tocou, furou. A jogada deu certo. Vai tentar a proteção ali. Toquezinho por cima do travessão. Mais uma boa finalização da equipe de Muriaé. Ganha mais um lateral, já cobrado. Toca com pesa essa bola. Aprofundou. De novo. Na jogada aqui, já tocou, vai girar, já girou, tá lá, gol, é da Associação Atlética, foi ela, a craque da camisa 9, virando o placar. Agora o placar Associação Atlética 2, Borges de Rio Pomba 1. Boa, ameaça o chute, tenta o passe, corta essa bola, fica no chão. A recuperação novamente da equipe da Associação Atlética, regular na direita. Saiu, bola de volta. Tá tudo bem, galera, bola rolando novamente lá na esquerda. Tenta encontrar companheiro, mas quem recupera novamente, chutou. Tá lá a goleira, escovando essa bola. Cobrou curtinho aqui, vai limpar, vai chutar, cara da SM, o canal da emoção, não se esqueça de deixar o like e inscrever, valeu galera! Atenção, tenta a recuperação, vai pegar! Domínio de bola ali na direita, toca no meio, tenta aprofundar, agora sim! Dominou, procurou uma companheira, chega a marcação, ela consegue fazer o giro. Devolveu essa bola, chutou, resvala ali na zaga e vai para escanteio. Escanteio cobrado. Tocou essa bola, recebe de volta. Deixa eu tentar clarear as imagens. Chega a marcação. Bola em jogo. Não dá domínio, mas ela volta para a Associação Atlética. Chega ali, recuperação de bola. A goleira estava adiantada, mas a bola foi muito alta. Atenção! Garra com firmeza. Já sai tocando essa bola. Lateral cobrado. Tenta, deu ladrão. Mas chega, marcação tripla ali. Consegue recuperar. Dominou, carregou. Recebeu de volta. A bola fica ali perdida, agora sim o juiz marca. Autorizou, bate nas costas ali. Escanteio. Já cobrado aqui no grande círculo. Vai limpar a jogada, vai pegar, corta a zaga. Vai tentar mais um ataque. Perde ganha ali, ela vai para o lateral. Lateral cobrado. Atenção, cai. E o irmão a seguir, agora sim.
pode dar um bom ataque, evita a saída de bola, cruzou, corta a goleira lá, chega a pegar o rebote para fora. Ainda domina essa bola, agora sim, tocou, recuperou. Recuperação de bola, carregou, penteou, chutou. Jogando essa bola para a linha de fundo. Já cobrado. Encontrou. Limpou. Chega por baixo. Novamente. Essa bola esfia ali de cabeça. Chegou igual um raio de cabeça, jogando essa bola profundo na rede, ampliando o placar. Agora o placar diz: Associação Atlética São Paulo 3, Fortes de Rio Pomba 1. Autorizou a cobrança direto. Quem é que chega? Chega passando. Mas recupera, vai tirar, tirou. Tira com os pés essa bola. Linda, lindo lance. Carregou, procurou para quem passar. Recuou, agora sim. Aprofundou, dominou. Tá lá novamente a goleirona em cima do lance. Trabalhando muito nesse jogo. Cobrou curtinho. Minutos finais da primeira etapa, limpou, chutou, bate na zaga ali, o bate-rebate, vai sobrar, olha no lance, tá lá, gol, é da Associação Atlética, mais um bate-rebate, na entrada ali, na grande área, e a atleta número 5 novamente aproveitou e jogou pro fundo da rede. Galera, uma emocionante partida aqui, direto do Poliesportivo de Leopoldina. Quarta Copa Brasil de Futsal Feminino, categoria sub-14. Placar parcial nesse primeiro tempo: Associação Atlética São Paulo de Mulher 4, Fortes de Rio Pomba 1. É isso aí, galera. Em breve, as emoções do segundo tempo. Então, fique ligado e não se esqueça de deixar o like e se inscrever. Carrara 10 TV, o canal da emoção. Valeu!